Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos, último vídeo da semana. Quem não é inscrito no canal aí, peço que inscreva-se no canal para você conseguir assistir os vídeos só para inscritos da playlist que eu disponibilizo aí para iniciantes e para quem quer assistir um pouco mais, aprender um pouco mais aí sobre o nosso operacional aí, nosso sistema aí, sobre o gráfico aqui, você vai estudar um pouco sobre as plataformas que eu deixo aí disponível na descrição dos vídeos. Entre no grupo aí, pegue o material gratuito também, canal de materiais. Tem bastante vídeo aí, você não precisa fazer curso, não precisa fazer nada. Você assistindo esses vídeos aí vai ajudar bastante vocês, tá? Não fica gastando dinheiro com bobeira, com curso. Você consegue se desenvolver sozinho, tá, pessoal? Então, a gente deixa aí como uma forma aí de incentivar você a se desenvolver. Você, às vezes, que não tem condição de estar participando de algum treinamento, alguma coisa. Para também quem não tem condição, muita condição, mas pelo menos, né, quer investir um pouquinho e entrar no Seja Membros, ali você tem uma estratégia que você pode estar se aprimorando, estudando, tá? Para depois você fazer dinheiro e ir para o EAD. No EAD eu estou ajudando o pessoal que está chegando no EAD a pagar o EAD com o dinheiro do mercado, a se desenvolver, a ficar ali, a se desenvolver. Quem quer, né? Quem quer fazer o jeito que a gente executa, né, no passo a passo, fazendo a coisa com critério. Então você consegue ir se desenvolvendo ali junto com as pessoas também que estão ali novas. Então tem bastante material em EAD para você estar estudando. Para quem já tem experiência e tudo mais, ou para quem já entende um pouco mais de mercado, mas não consegue ganhar dinheiro, entra em EAD, recicle aí um pouco aí o que você pensa. Pega um pouco do feeling operacional, às vezes falta um detalhe ali para você encaixar. Você consegue aprender junto com a gente, todo dia acompanhando o mercado junto, você vai acabar melhorando aí nas atitudes e alguma coisa que tá faltando aí para você conseguir ser uma pessoa consistente, uma pessoa controlada. Os traders pecam muito pela falta de controle, tá, pessoal? A maioria acha que vai se desenvolver de qualquer jeito, não é assim. Você tem que se desenvolver, cada um é de um jeito. Tem vários cases de sucesso e dentro desses cases de sucesso, cada um tem uma história, né? Uns com algumas quedas fortes, outros com quedas leves. Todo mundo cai um pouco no começo, tá? Mas se você já desde o começo começar a fazer direitinho, você não vai viciar a sua cabeça e você vai cair menos, tá? A ideia é vocês caírem menos, aprenderem um pouquinho, passo a passo. E começar a fazer seu dinheiro de forma responsável no mercado, não tratando isso aqui como um jogo. Então, até quando você entrar lá, a gente evita até de... Essas pessoas vêm falando de banca. Então, não é jogo, né, pessoal? Se você está jogando, você pega a sua banca. Você usa a sua margem. Começa a tratar esse negócio com mais responsabilidade, tá? Com mais... Você tem que ser honesto com você, primeira coisa, pessoal. Eu sei que vocês... acho que isso aqui é uma brincadeira, mas isso aqui é sério demais. E a gente, além de a gente estar fazendo esses vídeos, a gente fica observando muito o pensamento dos outros, hein? E o pensamento dos iniciantes que estão chegando na bolsa e dos caras mais velhos de bolsa também. Então, uns são desesperados para vender curso aí para a galera, só quer vender curso, mais nada. Outros aí não tem conteúdo nenhum. Né? E fala que tem o ouro, né? O ouro do deserto que vai resolver o planeta Terra, que vai resolver todos os problemas da paz mundial. Que, na verdade, isso aqui é um lance de desenvolvimento pessoal. E você vai aprender a gostar, aprender a usar e começar a se adaptar e ter habilidades aqui e começar a fazer seu dinheiro, simples assim. Não é nem um mar de rosas e nem a coisa mais maravilhosa do mundo, mas é um negócio que dá dinheiro de uma forma simples. Não é fácil, é simples.
A face depende da pessoa, né? Mas é mais simples. E você vai se desenvolvendo, tá? Espero e torço por todo mundo aí que tá entrando no mercado. Por isso que a gente faz esses vídeos todo dia. Tem dia que é cansativo demais, mas aí cada vez que a gente lembra e recebe uma mensagem aqui que a pessoa tá virando, a gente anima, tá, pessoal? É por essas pessoas aí que a gente continua fazendo esses vídeos, tá? Porque não preciso de fazer vídeo, não preciso de nada dessas coisas, tá? E é por essas pessoas aí que estão junto aí, que troca ideia, que a gente se vê nessas pessoas aí no começo. E aí a gente tá aqui pra fazer, pra ajudar de certa forma, ajudar a maioria, tá? A maioria que quer, tá bom? Vamos aqui pro mini índice. Amanhã é o, se eu não me engano, amanhã tem payroll, tá? Eu nem vi o calendário, tá? Não sou muito ligado nem a isso aí, a notícia, essas coisas, mas eu sei que amanhã geralmente, pode ser que amanhã tenha o payroll aí, tá? Mas vamos analisar o mercado. Mercado aqui no mini índice, mercado tá no topo, tá? Mercado no topo. Hoje, o que ele fez aqui? Rapidinho aqui pra gente observar ele aqui. O mercado hoje aqui, pessoal, foi interessante aqui, tá? Ele abriu e deu aquela puxada de baixo aqui e começou novamente testar o ponto que eu falei para vocês da consolidação. Segurei a galera, tá? Para não fazer besteira nessa região. Segurei a galera de manhã, a galera fez uma venda, botou no bolso. Uns compraram aqui e seguraram até o final, fizeram um parcialzinho no meio. Outros fizeram parcial sério no zero. Mas o trade mais top aqui foi esse aqui, ó. Segurando a galera, a gente deu entrada aqui, tá? Fez um parcialzão, tá? E veio buscar o alvo. Tá? A hora que ele esticou aqui, ó, zeramos a operação, acabou a operação. Na continha eu mostrei ao vivo pro pessoal, né? Que a gente fez a venda aí, a venda só aqui. Tá, a hora que ele chegou aqui, pá, bateu meta, deu a meta da continha, eu zerei. Vou mostrar um pouco de disciplina, o que é disciplina pro pessoal aí. Tá, então só fez trade na continha ali, já matou os 5 mil reais da continha e acabou. É, na verdade deu mil reais, 1.300 reais no mini índice só, que deu para inteirar os 5 mil. Tá? É, aí, o que a gente teve aqui? O preço ficou oscilando, tá? É, a gente viu um detalhe aqui que é um defeito das pessoas, querer fazer venda aqui, tá? Porque a gente queria buscar esse ponto, né? Mas para buscar esse ponto, o preço às vezes não tem a força necessária, né? Mas aí a gente está observando, ele rompeu a tendência, voltou novamente no topo, aí ele oscilou bastante, venda aqui, stop aqui atrás, alvo aqui. E o mercado demorou, veio, parcial, aguardou, quem trouxe no zero, saiu no zero. É, quem entrou aqui mais acima aqui e aceitou o stop, ele oscilou, terminou o dia positivo aí. Amanhã, para que a gente tem aqui? Esse mercado está no topão, tá, pessoal? Ele está no topão. A única coisa que a gente pode ter nesse mercado aqui é o seguinte, se ele conseguir romper esse ponto aqui, ele pode vir aqui, ó, dar uma testadinha nesse ponto, né? Amanhã já de cara aqui, abrir aqui já, bateu a metinha aqui, vim buscar esse ponto aqui, tá? Trabalhar aqui, ó, nessa região aqui, tá? Fazer isso aqui. Ou ele pode fazer isso aqui, ó. Abrir, tirar a galera aqui, ó. Tira a galera aqui, ó. Dá uma puxadinha aqui, dá uma tirada no, na turma aqui, ó. Dá uma puxada na turma aqui. Lateraliza um pouco aqui, tá? Trabalha um pouco aqui, né? E volta buscar esse ponto, tá? Depois ele pode voltar aqui e voltar a buscar esse fundão aqui. Mais ou menos algo nesse sentido que a gente tem nele. Tá? Então a gente vai observar essa movimentação. Tá? Mais ou menos sei que a gente tem pro preço. Então tomar muito cuidado, se tiver um payroll, ele testar aqui, voltar para cá. Você se assustar, ele voltar um pouquinho mais. Você querer fazer compra aqui, o mercado te devolver na cara aqui. Tá? Muita atenção só a esses pontos. Tá? Vamos dar uma olhada no dólar aí. E o dólar aqui, pessoal? O dólar aqui a gente abriu aqui, ó, fazendo uma compra, tá? Fazendo uma compra. O mercado já subiu, não bateu o nosso alvo, tá? Já a gente já realizou.
A hora que ele deu a sinalização aqui, a gente fez a venda para ele vir buscar esse ponto aqui. Tá? Deu o nosso alvo, né? Parcial aqui, alvo aqui. Depois disso aqui, a gente fez uma compra aqui, ó. Fez uma compra aí. E o nosso alvo era esse aqui, pessoal. Nosso alvo era o 44 aqui, ó. Nosso alvo era este ponto aqui, ó, cravado aqui, ó. Tá? Esse era nosso alvo do dia. Então a gente esperou o preço vir testar. Aqui era meio-dia, quando a gente saiu aqui. Esse ponto aqui, ó. A gente deu entrada aqui, ó. Segurei a galera aqui, ó. Compra aqui nesse ponto, cravado aqui, ó. Tá? Bem nesse ponto aqui em cima dessa linha verde. Tá aceitando o stopinho curtinho. Tá? Aceitando o stopinho curto. Pra sair alvo aqui. À tarde a gente ainda. Segurou aqui um pouco o pessoal, puxou o stop pra cá e ele foi lá e bateu nosso alvo, tá, pessoal? Quem tava na sala aí, comenta aí, ó. 5459, cravou o alvo lá. Tá, cravou o alvo e já era, né? Deu o alvo do bad boy, ele vem pra baixo aí. O que que a gente vê pra amanhã aí no dólar? O dólar aqui é o seguinte, pessoal. Ele deu esse alvo aqui, tá? O que que ele pode fazer amanhã? Ele pode dar uma puxadinha aqui nessa região, tá? Não romper esse ponto, tá? Voltar aqui, ó, trabalhar aqui um pouco, tá? Trabalhar aqui e subir mais um pouco aqui nesse ponto aqui, ó. Tá? Pode trabalhar só subindo aqui a mais. Se ele chegar aqui, ó, chegar nesse ponto aqui e não conseguir vencer mais esse ponto aqui, ele pode começar a voltar, tá? Trabalhar aqui na baixa aqui. Tá? Cair nesse ponto aqui também, ó. Ele pode voltar aqui, não romper mais esse ponto, tá? E vim trabalhar aqui buscando esses pontos abaixo. Aqui a gente tem um trade para finalizar, tá? Um trade para finalizar. Se ele abrir gapado aqui para baixo aqui, ele pode abrir aqui, né? Às vezes abriu abaixo aqui, abaixo desse ponto que a gente vende. Tá, ele pode segurar aqui nessa região, voltar às vezes aqui, tá, e depois trabalhar aqui nesse ponto aqui, tá? Então é mais ou menos isso aí que a gente pode ter nesse mercado. Nesse ponto aqui ele pode consolidar? Pode consolidar sim. Essa região aqui? Pode. Esse ponto, se ele for consolidar, ele fica consolidado nessa região aqui, ó. Ele trabalha consolidado nessa região aqui. E a partir desse ponto aqui, a gente ainda pode reverter uma alta, tá? Só ficar atento a essas situações, pegar um direcional aí do mercado e a gente faz nosso dinheiro. Ok, pessoal? A gente vai estar junto na sala aí, ver como é que vai estar, se o mercado vai estar mais calminho, se o mercado vai estar mais agitado e a gente pega um trade bom aí, tá? Toma cuidado, tá? A gente avisou aí do stop. A gente avisou que o mercado poderia estar ruim uns 2 dias atrás. Só que amanhã é o seguinte, amanhã você tem que tomar cuidado para o mercado com uma amplitude um pouco maior. Ele trabalhar um pouquinho e dar uns trades longos. Tá? Um trade que vai longo, que volta longo. Então você toma cuidado com isso aí só. Ok, pessoal? Tamo junto. Um abraço, um excelente final de semana para todos. Obrigado aí pelo like, pelo apoio sempre. Presencial Campo Grande. Finalizando as vagas aí já. Vamos finalizar as vagas aí, finalizar as inscrições. Tá? Então, quem quiser ainda participar, alguma coisa, não sei. Porque teve um lance de cartão aí que enroscou, mas a galera já tá organizando aí. Então, para finalizar tudo aí, já vai finalizar as vagas, finalizar as inscrições. Então corre aí, quem quiser participar. Tá estourado, top demais. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Vai ser top demais, cara. O pessoal já tá conversando. Turma top. Os ultra scalpers já que já ganham dinheiro. Vão estar tá aí junto com vocês, com os iniciantes. Então, vocês vão conhecer os traders de verdade, trader que ganha dinheiro. Cara que começou do zero junto com vocês aí. E tá detonando no mercado. Tá bom? Tamo junto, pessoal. Um abraço e até a próxima. Valeu.
Aqui é Shake 3! Aqui é Shake 3!